Amor, eu tenho duas péssimas notícias pra te dar. Logo duas, amor, pelo amor de Deus, o que aconteceu? Já fala logo, desembucha, vai. Não dá mais pra mim andar no seu carro. Como assim, amor? Não precisa, eu sei que você tá começando agora, não precisa você ficar com medo não, cara, eu vou com você. Não. Hoje você foi sozinha, mas todo dia eu tô indo com você. Se for por causa daquele quebra-mola de ontem, é porque você passou muito rápido e ó, subiu o carro e desceu, entendeu? Mas não precisa ter medo dessas coisas. Vida, eu bati seu carro, amor, eu bati seu carro. Que amor, que você falou? Não, amor, o que você falou? Não, vida, Você não. bateu meu carro, você tá bem? Tô. Ah não, amor, pelo amor de Deus, você estragou meu carro? Fala sério, estragou? Você vai pagar? Você vai pagar? Eu vou pagar. Não, você vai pagar Meu o Deus bagulho? do céu, eu vou você pagar pegou tudo. o carro, eu falei pra você, deixa eu ir Tu com não tava você. de boa agora. Você falou Eu que sei, você mas mais cedo tava você falou que queria andar sozinho. Eu falei ainda, mano. Pelo amor de Deus, eu falei. Mano, não pega meu carro sozinha. Eu tava falando pra você, cadê? Machucado? Você machucou na onde? Não Não machucou, então aqui, ó. meu Já carro. aqui o Pix aqui, filho. Já manda aí já. Que pix, meu filho? Quem me banca é você. Aí eu vou me lascar. Quer ver uma hora ruim na vida do cara? É isso aí, ó, pá.